Ei, ei, vais começar a ver este vídeo? Calma. Primeiro, subscreve o nosso canal e deixa like neste vídeo. O teu apoio é muito importante. Vamos lá! Um abraço ao nosso querido Paulino Brasileiro. Um grande abraço, Paulino! Viva a marca, diz o Daniel Lobo! Tem que ir a Vieira do Minho, senão o homem mata. Ah, pois! Sempre a subir. Siga! É sempre a somar. O pessoal gosta da nossa tradição. Viva a barca!